E aí galera, como é que vocês estão? Hoje aqui no vídeo vim trazer mais uma abertura para vocês. Agora, de novo, né? Do espaço digital. Alguns produtos que eu peguei daquele cupom Quero Mais. Os produtos que tem aqui não estão mais disponíveis na promoção que estava. Mas esse daqui foi o último pedido. E eu pretendo fazer mais alguns pedidos. Lembrando que eu falei para vocês, estou fazendo bastante pedido de coisas que eu não tenho aqui e de coisas que eu estou vendendo bem rápido, entendeu? Então, estou usando esse espaço digital que é muito mais prático e muito mais rápido e eu não preciso fazer pedido grande, entendeu? Posso fazer os pedidos mínimo de frete, né? Eu não lembro agora o valor mínimo do frete, mas faço o pedido mínimo de frete e recebo os produtos aqui. Então, vou mostrar aqui para vocês. Nessa primeira caixa aqui, ó, tá na promoção do ciclo atual, mas também tá na promoção lá. O antiaspirante Rolon do Kayak Pulso. Ah, eu esqueci de falar, pra quem ainda não é inscrito, se inscreve no canal. Eu peguei essa daqui, ó, 4 unidades, tá vendo, ó? Que eu vou pegando de pouquinho em pouquinho, só pra completar o pedido. Porque esses pedidos aqui, eu faço todos no boleto à vista, entendeu? Faço no boleto à vista, então eu compro e já pago, entendeu? Que é muito interessante, porque o estoque já vem com ele tudo pago. Então, neste daqui, ó, no primeiro pedidinho. Agora, no segundo pedido aqui, ó, que eu aproveitei ainda mais, ó, aquela promoção que tinha dos refil, entendeu? Tava saindo R$32,40 ou R$32,60 com aquele cupom Quero Mais, fora a lucratividade, né, que eu não somei. Então tava sendo, acho que R$32,40 ou R$32,60 com aquele cupom Quero Mais. E a gente tem muito produto com esse cupom Quero Mais ainda. Se você entrar lá no seu espaço digital, com certeza que você não consegue aplicar esse cupom no seu. Então você tem que te colocar como consultor e entrar no espaço de outra pessoa, entendeu? No cadastro de outra pessoa, senão você não vai conseguir. Então, ó, nesse eu peguei 3 do meu primeiro humor, porque eu tô vendendo muito refil, gente. E peguei mais 3 do caiaque. Do caiaque vocês vão ver que foi o que eu mais peguei, ó. Mais 3 do caiaque. Foi o que eu mais peguei porque o caiaque tradicional é o que mais tem saído aqui pra mim. Quando eu coloco o promocional, é o que os clientes mais compram, entendeu? Deixa eu pegar o negócio pra abrir aqui, Jesus. Aqui. Ó, nessa outra aqui, ó. O que que eu pedi? Ó, os valores são os mesmos, gente. Usei aquele cupom Quero Mais, então os valores são os mesmos, não muda. Ó, peguei mais 3 do Sr. N. Ó, 3 do Sr. N. E Sr. N vai ter uma saída legal. E mais 3 do caiaque. Ó, e outra, Bruno, como é que você faz? Gente, ó, eu faço promoção de R$20 desse refil. R$20 e sai bastante, entendeu? Que, ó, eu não faço aquelas promoções progressivas que tem na revista, que sai muito mais barato, não. Eu faço a promoção de R$20 cada um, os meus clientes compram, tem cliente que compra 5, 6 refil, tem cliente que compra só 1, 2, entendeu? Então, ai, Bruno, eu quero fazer uma promoção, não tenho nada. Eu quero fazer uma promoção, tô precisando de dinheiro. Pô, vou pegar o refil, fazer a promoção de R$20, que é um valor acessível que vai sair. E nesse valor aqui também, que sai no espaço digital, se eu quiser fazer a R$15 ele, eu também faço. Eu pretendo fazer um dia, mas não agora. Não agora. Primeiro eu vou dar uma lucradinha bastante com esse refil aqui. E depois... Ou será que tô tocando? E depois eu... Vou montar... Fazer a promoção. Eu acho que eu vou deixar mais lá pro meio do ano. Mais aqui. Mais um, ó, quarto pedido. Ah, mesma coisa. Ó, mais 3. 3 refil do Sr. N e 3 refil do caiaque. Lembrando que, ó, às vezes eu faço pedido no mesmo dia, às vezes eu faço pedido no outro dia, entendeu? Que como é que eu me programo assim para fazer os pedidos no espaço digital? Exemplo, vou explicar para vocês. Eu tenho a minha meta de venda aqui. Aí eu coloco, bom, se eu vender tantos reais a mais aqui, então eu vou fazer algum pedido no espaço digital de alguma coisa que eu preciso aqui na loja, entendeu? Então, tenho a minha meta diária. Ah, bom, aí eu vou, se eu vender 70, 80 reais a mais, eu vou pegar e vou fazer um pedido lá no espaço digital de alguns produtos que eu preciso e produtos promocionais. Então, eu coloco dessa forma para mim fazer os pedidos lá no espaço digital, entendeu? Que sai muito melhor. Agora nessa daqui, ó, essa daqui foi uma caixa maior, ó, a amostrinha, e que veio aqui, ó,
Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 antitranspirante do Natura Homme Essência. Gente, essa fragrância eu gosto demais. Demais. É até bonitinha. Ó. Gosto demais dela. E como tava saindo um preço muito bom... Gente, eu acho que com o cupom de desconto... Tava saindo 10 e pouco. Tava muito mais barato do que pegar na revista, ó. Tá vendo, ó? Tava muito mais barato do que pegar na revista. Então, eu peguei mais quantidade porque... Eu comecei a vender muito antitranspirante masculino. E não tinha mais antitranspirante masculino. Então, já fiz um pedido bom. Pedido à vista, né? De os produtos de antitranspirante. Eu pedi, foi só esse Homme Essence e foi o Kayak Pulso. Que as outras fragrâncias que tinha não eram fragrâncias que eu particularmente tenho uma saída boa de vender em colônia. Então, resolvi pegar aqui. E, pra finalizar... Nossa! Pra finalizar... Gente, ó. Esse daqui, ó, só pra vocês saberem. Vou fazer promoção de 15 reais pra vender, viu? Porque ele custa 22, é 22, né? Vou fazer promoção de 15 reais pra vender. E quando eu fazer o quinzão, eu vou fazer o dezão, quinzão e vintão. Ah, Bruno, o que é isso? São produtos que você vai colocar por 10, por 15 ou por 20. Mas perto disso daí eu vou fazer mais outro vídeo. Já tem no canal, mas vou fazer um vídeo pra vocês. Dessa estratégia minha. Então, aí daqui eu vou montar essas promoções e vou fazer. Antes disso, vou vender ao preço normal se algum cliente pedir. Caso contrário, vai ser essa da promoção, ó. Amostra desse Natura Homme Tato. Eu tenho um perfume desse aqui, ó. E que ainda está na promoção o dia que eu fiz pedido. A promoção aqui, ó, do Keg tradicional. Ele estava aplicando aquele cupom do Quero Mais. Tava saindo por, nossa, 50 e alguma coisa, não lembro. No espaço de Tato tava saindo por 50 e alguma coisa. Fora a lucratividade, né? Então, eu peguei mais 8 unidades dele, ó. 3. Peguei mais 8 unidades deles, ó. Tá vendo? Então, peguei mais 8 unidades. Este também foi à vista. Todos os pedidos aqui são à vista. Igual eu falei pra vocês. Pedidos para digital. Nossa, eu coloquei um negocinho aqui no dente pra tirar o aparelho. Tá ficando difícil pronunciar. Os pedidos do espaço digital, eu estou fazendo todos à vista, entendeu? Então, eu programo. Bom, vendi, quero comprar isso e isso, compro. Ah, tá faltando isso? Compro lá. Compro o que compensa comprar no aplicativo do consultor. E o que não compensa, eu compro no espaço digital. Porque, às vezes, você vai lá no aplicativo do consultor e coloca um produto. Ah, tá sendo tal valor. Você vai no espaço digital, coloca aquele produto lá. Vê se tem algum cupom disponível que a Natura disponibiliza lá no aplicativo da Natura, do aplicativo pro cliente comprar. Você colocou o cupom, tá dando um desconto a mais aqui. Então, compensa mais você comprar lá do que comprar no aplicativo do consultor, entendeu? Então, vou explicar de novo. Bom, o caiaque lá pra mim na revista tá R$69,90. Aí lá no aplicativo do cliente também tá R$69,90. Porém, tem um cupom lá disponível. E a hora que eu aplico o cupom, dá um desconto um pouquinho maior neste daqui. Então, onde vai compensar mais pra mim? Vai compensar pra mim comprar o Kayak no espaço digital. Ah, eu coloquei o cupom e não tá dando desconto nenhum. Então não compensa você comprar no espaço digital, porque vai ser mais barato no consultoria. Entendeu? Então, quando você fazer pedido, faz isso. Ah, Bruno, eu não tenho condições de ficar comprando no espaço digital, porque eu não tenho dinheiro nem cartão. Eu compro no aplicativo do consultor, porque eu tenho pontos pra fazer pedido. O que você faz? Vai pegando um lucrinho ou outro, de pouquinho em pouquinho você vai comprando os produtos no espaço digital quando compensar, entendeu? E você vai conseguir produtos mais barato e ter uma lucratividade muito boa. Igual, nesse refil aqui, ó, eu vou conseguir, igual, se eu vender a 20 reais, eu vou ter um lucro de... Eu não vou lucrar menos de 12 reais nos refil se eu for vender a 20 reais, entendeu? E às vezes eu vendo a 22 também. Então, olha só a minha lucratividade como é muito boa. Às vezes tem que analisar o que compensa ou o que não compensa comprar no aplicativo do consultor ou no aplicativo do cliente, entendeu? Então, analise para você ver o que compensa ou o que não compensa. E nunca compre a mais do que você pode. Compre o que você precisa. Precisar, essa quantidade aqui é necessária para atender os meus clientes, pagar os meus boletos e não ter dívidas nenhuma, entendeu? Compre assim, de forma coerente,
Não se iluda. Tanto é que tem as minhas aberturas de caixa, você vê que não tem tanta coisa. Agora eu tô intercalando. Compro bastante, às vezes eu compro bastante, às vezes eu compro pouco. Às vezes eu vou juntando, igual. Esse pedido aqui chegou. Demorou 3 dias pra chegar o todo, né? Chegou um, aí no outro dia chegou mais. Acho que foi dois, e no o outro chegou o restante. Entendeu? Então, intercalando. Ah, eu vou comprando aqui, compensa, compensa, compensa. Então, de acordo com o que você pode comprar e pagar, ok? Espero que vocês tenham gostado. E, estratégia que eu vou vender deste caiaque aqui, ó. Eu vou fazer uma promoção dele primeiro, eu vou vender a R$89,90 ele. Depois eu vou fazer a promoção de R$69,90, que é o valor que estava no espaço digital, que teve o cupom de desconto. Então, pra mim, vai sair um valor bom, um valor bom, entendeu? Então, muito obrigado pra vocês que assistiram, ó. Beijo pra vocês, obrigado, tchau, tchau e até mais.